Doutora representante da CETE, doutora Lívia. Boa tarde a todos, né? O João já falou, eu já tive o prazer aqui de, durante muitos anos, estar no Comuna e também no Comitê de Vacinas, da UNET. E eu fiquei um pouquinho afastada, até por conta que foi o período que a gente assumiu o DPRN, né? Que foi extinto. E com o DPRN a gente assumiu uma carga de trabalho bastante pesada, né? Então a gente ficou um pouquinho afastado. E logo em seguida da unificação com o DPRN, a Secretaria do Meio Ambiente do Estado assumiu toda a questão da fauna silvestre no Estado de São Paulo, que era a atribuição do IBAMA. Tá? Então eu tive a oportunidade de participar desse grupo dentro da Secretaria de Meio Ambiente que trabalha com a fauna silvestre. Né? Então a gente tem, para a fauna silvestre, a gente tem uma divisão dentro da Secretaria de Meio Ambiente do Estado, que cuida da questão de parques zoológicos, enfim, e nós temos o licenciamento ambiental que contempla a fauna silvestre na CETESB. Então, a gente começou a ter um olhar um pouquinho mais abrangente dessa questão ambiental quando a gente incorpora a fauna, né? Então, o que eu gostaria de trazer para vocês a reflexão e até para estar inserido dentro desse programa, a gente acha que porque a gente está num ambiente antropizado, que a gente não tem mais fauna silvestre. Isso é um engano, né? A gente tem verificado alguns levantamentos que são feitos aqui por grandes empreendimentos da região, que são obrigados a fazer levantamento de fauna, e a gente vê que a fauna silvestre ela é extremamente significativa. Existem muitas espécies em extinção que ainda circulam no nosso território. Então, é extremamente importante, quando a gente for trabalhar essas questões territoriais aí desses projetos, a gente trabalhar com a questão da formação de corredores, tá? Trabalhar com o levantamento de fauna e, principalmente, trabalhar com a educação ambiental da população, tá? Para estar acolhendo essa fauna silvestre e tendo uma visão de conservação, né? Então, eu acho que tem esse desafio aí para vocês pela frente. Não esqueçam da fauna. Obrigado. Como a doutora esteve ausente, nós estamos com o plano municipal de educação ambiental já em fase também de andamento. Furtado, por favor, pode vir aqui que eu vou tirar a palavra já. E dentro da discussão dos grupos de trabalho já há um alinhamento dentro dos planos e programas, tanto da plataforma do plano municipal do Verde, que o plano municipal da Mata Atlântica vai estar inserido, assim como o plano de recursos hídricos e os demais que envolvem a questão de sustentabilidade também. Mas é muito bem-vinda a contribuição e certamente elas vão convidar a vir estar presente na oficina aqui para isso. Só para complementar, aproveitando que você vai falar, porque eu ia convidar mesmo, Furtado, que você vem fazendo um trabalho importante através do Cidade que Queremos. Com relação à discussão do plano diretor aí, com várias reuniões, coordenando algumas coisas, essa oficina que vai acontecer aqui no Condema, ela tem um pleito, claro, de deliberação, de contribuição como reunião extraordinária, mas eu quero ampliar o convite para as entidades ambientalistas que quiserem participar da oficina, viu, doutora Ângela? Porque daí a gente acaba tendo visões de pessoas que estão em loco, às vezes em determinadas regiões da cidade, e nós conselheiros nem sempre sabemos alguns atributos que tem localizados e áreas de recuperação que são necessárias. E aí eu conto muito com a capilaridade do trabalho que você vem fazendo no seu projeto para a gente juntos aí fazer um comunicado e tentar trazer esse grupo de trabalho que vai ser importante a participação dele. Por favor. Boa tarde, José Furtado, sou conselheiro pela R2, na realidade suplente. Eu tinha uma pergunta, eu agradeço, mas depois a gente vai ter a oportunidade da fala, né? Eu tenho uma pergunta específica, né, sobre a questão do plano municipal, tanto de recursos hídricos quanto do verde, que estão em andamento, e da educação ambiental, né, que estão em andamento, e o plano diretor, né? Como está sendo feito, como está sendo pensado dentro da estrutura toda da prefeitura, dos diversos departamentos e secretarias, a interconexão dessas legislações, né, que vão acabar
esses planos vão acabar sendo se tornando leis municipais e, de uma forma geral, o plano diretor é o plano top e esses outros devem se respeitar. Como uns vão acabar antes do plano diretor, o que está sendo pensado no conjunto da prefeitura para que isso ocorra? Então, essa. Obrigado. José deputado, a gente agradece a sua pergunta, ela é muito pertinente, porque justamente quando nós fizemos o planejamento estratégico da Secretaria do Verde para o ano de 2015, mais precisamente, a gente tinha o seguinte cenário: nós tínhamos finalizado o Plano Municipal de Saneamento Básico e precisávamos iniciar estudos importantíssimos, não só para o planejamento ambiental da cidade, mas para o planejamento urbano. Afinal de contas, 50% da cidade ela está dentro do perímetro urbano, e a gente vai falar de meio ambiente artificial, evidentemente, que está inserido. Então, a nossa preocupação da Secretaria do Verde foi fazer um esforço de eleger 3 principais planos municipais, que o presidente aqui já até citou, recursos hídricos, verde, educação ambiental, para que a fase do diagnóstico desses planos estivesse conectada com a fase de diagnóstico do plano diretor, para que nós pudéssemos alimentar a Secretaria de Planejamento, que é a coordenadora do plano diretor, com o olhar desses 4 principais eixos ambientais. Evidentemente que tem outros eixos, e aí a gente agradece a fala da segunda representante da CETESB, no sentido da gente agregar a fauna. Certamente nós agregamos em termos de gestão pública, porque nós criamos o departamento da fauna, mas com certeza que um plano, um código de proteção de fauna seria um próximo passo muito bem-vindo, e a gente agradece e conta com a colaboração da CETESB e do CONDEMA. Mas então, Furtado, voltando ao seu questionamento, os 3 planos, eles são retroalimentadores do plano diretor. A gente tem se alimentado também das leituras comunitárias que têm sido feitas no plano diretor, para a gente inserir nos nossos planos também. E os eixos que a gente tem trabalhado nos nossos planos, um deles é o institucional e o legal, porque essa é uma outra realidade também do município. A questão ambiental, ela é multitransdisciplinar, não tem como uma secretaria ser dona de um assunto específico, né? Ela é pulverizada na administração, tanto a questão urbana como a questão ambiental. Então, a Secretaria do Verde, ela coordena os 3 planos, mas outras secretarias nos apoiam e outros órgãos de interface nos apoiam, como a SANAS, a Secretaria de Saúde, a própria Secretaria de Planejamento, o Movimento Econômico, entre outras. Nós somos orquestradores e a interface com o plano diretor, né? E o esforço foi nesse sentido. E a gente quer casar também a nossa fase de prognóstico, que é a fase das metas, onde vão estar inseridas as metas, e as ações que nós vamos fazer a curto, médio e longo prazo para fazer cumprir esses planos, também casados com o plano diretor. Então, o esforço da Secretaria do Verde nesse ano é justamente esse: alimentar e nos alimentar das discussões do plano diretor. Porque nós já tivemos um passo anterior, né, deputado? Nós já temos a política de educação ambiental, nós já temos a política de recursos hídricos e de saneamento básico, que foi dado em nível nacional, e com essa incumbência de nós elaborarmos em nível local. Então, a legislação está posta. Os planos é justamente o quê? Colocar a mão na massa, estabelecer quais são as ações para efetivamente materializar os princípios, as diretrizes, os comandos inseridos na legislação municipal ou federal. Desculpa me estender, não sei se eu consegui fazer esse diálogo curto contigo. A preocupação, eu entendo, e é fundamental que o diagnóstico sirva ao plano diretor, né? Perfeito. A preocupação que transparece é quanto aos planos se tornar lei antes do plano diretor, cuja data, a previsão é que se torne lei em 2016.
após passar pelo, quer dizer, por todo o processo participativo, que aparentemente já se encerrou, pelo menos as oficinas, mas aí no ano que vem esse plano diretor vai ser encaminhado à Câmara, né, que vai discutir e, enfim, aí se tornará lei. Uma vez que o plano diretor seja eventualmente modificado na Câmara, que não é de se estranhar que aconteça, pode acontecer de planos feitos antes não estarem mais de acordo com o que o plano diretor venha a dizer. Então essa é a preocupação de eventualmente daqui a 2 anos ou 1 ano e meio, esses planos que estão sendo feitos agora terem que ser revistos eventualmente. Obrigado, Furtado. Obrigado, doutora. Você tem toda a razão, Furtado. Inclusive, dentro da oficina que vai ser trazida da SOS Mata Atlântica, a gente tem outra extraordinária ainda, onde vai ser apresentado todo o plano do Verde, um prognóstico e discutido no CONDEMA, para que a gente faça contribuições também pelo CONDEMA. E, certamente, nós vamos formar uma comissão especial no CONDEMA para estar inserida na discussão da Câmara de Vereadores, junto à Comissão de Meio Ambiente da Câmara de Vereadores, depois, e acompanharmos o trabalho dos vereadores para que não haja justamente essa discrepância que você corretamente está levantando, que é uma preocupação séria, né, em relação a isso. Bom, próximo item de pauta, eu gostaria de convidar então o conselheiro Francisco, representante da CAT, que ele vai fazer uma apresentação para nós também sobre uma ferramenta muito importante, que foi palco de outro...